Peguei um. Me carregando. Joga. Baixa confirmada. Tem um drone de radar pessoal pronto pra acompanhar. Olha só, véi. Olha pra você agora. Caraca, véi. Tô imortal. Mas você não. De perto. Eu tenho que dar umas balas. Joga outro. Tomar um banho, hein? Joga outro. Vamos lá. Ô, falou, Calvin. Gostei.